Pela Prefeitura de Porto da Folha é também falar em sonho realizado. Imagine você morar em uma rua onde há poeira, lama e as condições inadequadas que uma rua sem ser calçada pode causar à população. A Prefeitura de Porto da Folha desenvolve um trabalho de calçar diversas ruas diante do nosso município. A transformação continua pelas ruas de Porto da Folha. Nosso município está realizando calçamentos em várias localidades e a gente vem aqui para prestar contas a você e mostrar como cada rua está. Tem calçamento concluído na Rua de Charles. No povoado Linda França, a história é a mesma. E na comunidade Deserto, nem precisamos repetir. Nosso município virou um verdadeiro canteiro de obras e quem ganha com tudo isso é você, cidadão. É mais segurança e qualidade de vida. Prefeitura de Porto da Folha, trabalhando para o povo. Qualidade e estilo você encontra na Três Marias Joias. Acesse nossas redes sociais para ficar por dentro de todas as novidades e coleções que preparamos para vocês. Todas as nossas peças contam com garantia e realizamos envios para todo o Brasil. Três Marias Joias, joias contemporâneas feitas para Maria, para você, para todas as mulheres. Esportes, o melhor do mundo esportivo, agora é todo seu. Notícias, destaques em vídeo e pontuações em tempo real. Vamos lá, o jogo está começando. Se liga no 93 Esportes, no YouTube ou no Instagram. Muito boa tarde,
internautas que se ligam na 93 Esportes e também na TV AN. Estamos ao vivaço aqui do estádio Caio Feitosa em Porto da Folha. Daqui a pouquinho, mais um grande confronto do Campeonato Sergipano Série A2. O Guarani vai enfrentar em seus domínios a equipe do Rosário Central, a equipe de Rosário do Catete. O Guarani ainda invicto na competição, busca mais uma vitória e quem sabe a classificação antecipada para a segunda fase num grupo que é considerado o grupo da morte, já que conta com o próprio Guarani, claro que é uma equipe tradicional, 3 vezes campeão da Série A2 do Campeonato Sergipano, buscando mais um acesso, como também conta com o próprio A, equipe tradicional do estado de Sergipe, e com um time que é a nova sensação pelo investimento, que é o Carmópolis, tá certo? Então, é sim, na verdade, considerado o grupo da morte, e o Guarani vai se saindo ileso. Precisa muito hoje fazer o seu resultado para que possa garantir a sua classificação de forma antecipada. Por sua vez, o Rosário Central, que chegou agora há pouco no estádio aqui em Porto da Folha, vai estar Ed Gleidson fazendo sua, aos poucos, despedida melancólica, já que não fez uma boa competição. Muito boa tarde, Edgleto, hoje fazendo mais uma vez a dobradinha aqui na TVAN e a 93 Esportes de Itabaiana. Muito boa tarde, Edgleto Santana. Boa tarde, Kleina Lima. Boa tarde a todos os amigos que estão nos assistindo nesse momento. Pois é, Kleina. A equipe do Rosário Central, que não fez uma boa campanha, pelo menos no grupo, né? Diferentemente da equipe do Guarani, que um time invicto, não perdeu nenhuma partida ainda no campeonato. O jogo, como o Guarani joga em casa, aí então a gente prevê uma certa facilidade da equipe do Guarani. Inclusive o Guarani ganhou o Rosário Central lá em Aracaju, né? Mas a gente prevê uma certa facilidade até do Guarani sair daqui com uma vitória. Mas futebol, como a gente sempre fala, no linguajar popular, é 11 contra 11. Né? A gente vê a equipe do Rosário Central, uma equipe parecida com o Guarani, jogadores super novos, né? Jogadores que almejam alguma coisa no futuro, mas eu, na minha opinião, o Guarani vai hoje com uma ligeira vantagem de poder ganhar aqui no Caio Feitosa. A gente já agradece a vocês que estão acompanhando a gente pela 93 Esportes, como também pela TVAN, que é a imagem do sertão nessa parceria campeã em pró do esporte em Sergipe. Alô, Milton Dantas e todos que fazem a Federação Sergipana de Futebol. O Guarani, a gente vai bater aqui a escalação, vai a campo com Lucas Henrique no gol, com a número 1. José Santos é o lateral direito. O 3 é o Cirilo, o quarto zagueiro é o Paulinho. O 5 é Jacobina, o 6 é o Lucas Araújo. 7, Birubiru. 8, Zé Antônio. 10 é o Robert Bebê. Na frente, os dois artilheiros do Galo do Sertão, Ray Emerson e também o Rian com a 9 e Ray Emerson com a número 11. Tudo pronto, daqui a pouquinho a gente passa para vocês a escalação da equipe do Rosário Central, que joga todo de amarelo no estádio Caio Feitosa. Enquanto isso, o Galo do Sertão joga de verde. Tá lá o capitão Jacobina, o time de Rosário acabou chegando aqui um pouco atrasado e com isso dificultou que a gente pudesse pegar a escalação. Porém, aos pouquinhos, nós vamos identificando cada jogador. Aí as imagens ao vivo do estádio Caio Feitosa em Porto da Folha, Sergipe, Campeonato Sergipano, Série A2. Um abraço ao nosso amigo Cleiton Santos, acompanhando sempre conosco. Cleiton Santos, obrigado pelo feedback aqui, mas já fizemos a correção. Muito obrigado mesmo, garoto. Valeu aí esse detalhe que você observou e já fizemos a correção.
tudo pronto. Vai rolar a bola em instantes. Como eu falei, o Guarani precisando muito da vitória para garantir antecipadamente a sua classificação, já que o grupo é um grupo pesado. Por sua vez, Rosário Central já não tem mais chances na competição, mas defende a honra do time, a honra da cidade. Então devemos, claro, ter um grande jogo no estádio Caio Feitosa. E quem está aqui conosco na TVAN ou na 93 Esportes vai acompanhar tudo da melhor forma possível. Tudo pronto, vai rolar a bola no Caio Feitosa, 15 horas e 11 minutos, 11 minutos de atraso, tudo ok, vai apitar o árbitro. Apita o árbitro, bola rolando no Caio Feitosa. Já vem descendo o Rosário. Vem tocando a bola. Vai saindo com ela. Se atrapalha ali, mas recebeu de novo. Vem o Guarani. Era o Lucas que vinha, foi interceptado. Jacobina. Zé Antônio. Cirilo com ela. Olha pra frente. Zé Antônio. Vai tocando a bola. O juiz já marcou a falta. Falta marcada em favor do Guarani. Em cima do Cirilo. Paulinho. Jacobina encosta. Paulinho ameaça chutar pra frente. Tenta acionar o Lucas. Interceptou o Rosário Central. O Rosário vem a campo com Alício no gol número 1, 2 é Igor. O 3 é Jason, 4 Kleber, o 5 é o Luiz Felipe. 6 Leandro, 7 Cauã. O 8 é o Gabriel, o 9 é o Marcos, 10 Felipe, 11 Renan. Essa é a equipe que está em campo aí do Rosário Central. Vocês vão acompanhando e compartilhando a nossa transmissão ao vivaço, mais uma rodada do Campeonato Sergipano Série A2. Rosário tenta fazer o lançamento direto. Cortou o Cirilo. A bola sai, é arremesso lateral. Insiste o Rosário. Vem tocando, vai brigando. Rian luta por ela. Retoma a bola. É o contra-ataque, Birubiru. Tenta acionar Rayamerson. Sem sucesso, mas o árbitro marcou falta. Falta em favor do Galo do Sertão. Um abraço a todos que, a todos vocês que acompanham a gente pela 93 Esportes FM de Itabaiana, fazendo a maior cobertura já vista da Série A2 do Campeonato Sergipano. A falta que vai ser cobrada, já foi cobrada, Lucas Araújo vem descendo, dominou mal, mas ainda conduz ela, dá o tapa na frente, lance de perigo, lançou, a bola vai passando por o artilheiro Rian, o goleirão saiu tranquilamente, catou firme a bola e já saiu jogando. Rosário vem tocando, aciona o lateral direito, tenta uma jogada mais, digamos, uma jogada por cima, né? Mais longa, e foi interceptado pelo zagueiro Paulinho. Birubiru, vem descendo. Contra-ataque, Rayamerson. Mais um lance de perigo. Rayamerson insiste, dá o corte. Vai fazer, fez bonito. Acabou chutando, mas explodiu no defensor do Rosário. Ia descendo o Rosário, mas o Guarani já retoma. Faz uma pressão nesse início de jogo. Sabe que a vitória é importante. Na próxima partida, o Galo do Sertão joga em Alagoas, enfrentando o Propriá. Depois disso, folga, né? Por isso que é importante para o Guarani hoje, essa vitória. Rayamerson, Zé Antônio, voltou mais a bola com o Birubiru.
Jacobina pede ela. Já recebe. Vai girando. Saiu do lado esquerdo para o direito. Cirilo. Se apresenta, bebê. Tá tudo em família. Jacobina. Experiente Cirilo. Zé Antônio. Toca a bola no sistema defensivo Guarani. O Rosário não aperta. Ligação direta. Com sucesso. Lá vem Ray Emerson. Lucas passou, pediu, recebeu. Pode ser agora o Birubiru. Vai fazer o gol! Que defesa! Tempo e Rian, sempre Rian, depois de uma ótima defesa de Alício. Rian manda para o fundo das redes e agora Guarani tem um, Rosário não tem nada. É de Gledson Santana. Que bela jogada, mas que bela jogada do Birubiru, mas que bela defesa do goleiro Alício da equipe do Rosário Central. Porém, quando a bola sobrou, o melhor atleta do Guarani, que se chama Rian, não perdoou, botou a bola pra dentro. Gol legal. Segue o jogo, Clenão. Como eu falei, o Guarani tem uma ligeira vantagem por esse entrosamento, por tudo que está. Um time que está sem perder no campeonato. É um time que tem que ser bem respeitado. Às vezes as pessoas tratavam, Edgleto, o jogo sem devida importância, porque o Guarani já está possivelmente classificado. Mas, como eu falei no início, o Guarani só tem mais uma partida. Se complicar hoje, pode complicar mais ainda para frente, porque o Propriá joga em casa. Claro, é em Alagoas, mas é em seus domínios. Está preparando, inclusive, uma grande festa, porque é aniversário do time propriaense. E logo após, o Guarani já encerra sua participação e folga na última rodada. Exatamente, Clidá. O Guarani, por estar jogando na sua casa, né, com o time, basicamente, que não venceu ninguém no campeonato, tem que vencer, porque praticamente é o último jogo do Guarani no campeonato, pelo menos na primeira fase, né? A equipe do Propriá, jogando aqui pelo jogo, demonstrou ser uma equipe muito boa, bem treinada, muito esforçada, igual o Guarani. Então não seria fácil vencer o Propriá lá em Porto Real do Colégio. O Ed Gledson, se possível, depois dê uma olhadinha no chat aí, dê uma olhadinha no chat para ver como é que tá o pessoal acompanhando a gente na transmissão no YouTube. Certo? Daqui deve você dar uma olhada aí, manda um abraço, vai ficar responsável hoje por mandar aquele abraço. Alô, e falar em abraço, alô, Thiago Santana, um grande abraço ao nosso amigo Thiago Santana, um amigo dos buraqueiros que está acompanhando, ele, o Ronaldo, da Lagoa do Mato, Marcel da LL, grande incentivador também da TVAN, toda a turma da Câmara de Vereadores de Porto da Folha, também a gente agradece ao Hipermercado JM, a Prefeitura Municipal de Porto da Folha e a Netfolha, internet rápida e confiável, uma empresa com muito orgulho, 100% buraqueira. Falta em favor do Guarani. Cirilo aciona Rayama, aliás, Ian domina para bater, chutou, bateu! Quase a gente vê um golaço no Caio Feitosa. O Rian, atacante inteligente, já dominou a bola, girando, bateu. A bola foi do canto direito de Alício, que acompanhou. Se fosse em direção do gol, o goleirão Alício nada poderia fazer. Vem descendo o time do Rosário com o Cauã. Cauã já perdeu a bola e é a vez de Lucas Araújo. Jacobina. Lateral, o Cauã deixa a bola ali para o Igor. Grandalhão Igor, que vai acionar possivelmente o Cauã. Não, preferiu o Felipe. Felipe já perdeu a bola. Jacobina, Rian. Bebê. Trabalhando a bola, Guarani.
bebê novamente. Tomou rapa. Era o Luiz Felipe que estava acompanhando o bebê e acabou sofrendo a falta. Falta para o Guarani. Na bola, Cirilo. Ian já pediu a bola. José Santos domina. Devolve para o Cirilo novamente. Faz o ping-pong entre eles dois. Acionou o Birubiru, que é rápido. Vai descendo. Lançou na área. Olha o gol! Gol, mas não valeu. Não valeu. Seria mais um gol do Rian. Mas o árbitro marcou. Ele marcou mão aí, Edgleidson? Exatamente, Edgleidson. É, bola na mão do atacante do Guarani. E a questão que eu tive aqui foi a questão do gramado, né? O gramado prejudicou a equipe do Guarani. A bola levantou um pouco, bateu na mão do atleta, e o árbitro observou e marcou corretamente. Segue 1-0 no Caio Feitosa, Guarani 1, Rosário 0, 10 minutos da primeira etapa. Compartilhe a nossa transmissão, você que está acompanhando, dá um joinha aí, sigam, na verdade, as nossas redes sociais, tanto a TVAN, que é a Imagem do Sertão, como também toda a rede social da 93 Esportes, FM Itabaiana. Birubiru. Ian empurrou, falta marcada. Abraçando também a nossa querida Graça Festa, assistindo ao jogo. Forte abraço a ela, a Elson. Todos que acompanham aqui a nossa transmissão. Mandando um abraço aqui para Joana Dark, desejando boa tarde pra gente. Silvia Silva também. Manuela Barros também. Um grande abraço, meu amigo Cristiana. Abraço, Manuela. Dilmar Rezende Cardoso também, assistindo do Santo São Paulo. E Marcos Samuel. Marcos Samuel disse que está assistindo Nossa Senhora da Glória. Obrigado a todos vocês aí de estar assistindo, compartilhando esse momento maravilhoso da equipe do Guarani. Só quem é buraqueiro, raiz, sabe como é bom torcer pro Guarani. Foi o Rosário. Vinha chegando, mas aí o goleiro do Guarani acabou saindo com tranquilidade, abraçando novamente a Graça Festa, que já está cuidando da janta dos jogadores do Galo Sertão, e diz que o placar dela é 3-0 para o Guarani. Abraçando também a todos da cidade de Rosário do Catete, que neste momento acompanha, todos que acompanham a nossa transmissão. Um jogador do Guarani ali é o Lucas, me parece o Lucas Araújo, recebendo atendimento. Recebeu atendimento. Era o Paulinho, né? O Paulinho, camisa 4, já está de pé, o Paulinho, e retorna pro jogo. José Santos. Aliás, é o Cirilo. Vai José Santos. Vai correndo com ela. O juiz pegou uma falta no primeiro lance. Falta em favor do Guarani. Mais uma bola que deve ser chuveirada. Não, o Birubiru já cobrou. Tem pressa. Lucas Araújo pra cima. Pode bater no gol. Vai invadindo, chutou, bateu. Quase o Galo faz mais um. A bola passou rente o poste direito do goleirão Alício, que só acompanhou. Ainda caiu, mas a bola passou pertinho. Quase o Galo amplia o marcador. Luiz Felipe procura quem jogar. Igor na bola. Igor retorna para o zagueirão, que é o Jason. De cabeça, Leandro. Acionou Kleber. Com tranquilidade, Kleber vai saindo. Cauã. Leandro saiu com a bola e o bebê pressionou, ganhou o lateral. E atentando o Renan, a bola ficou nas mãos do goleiro Lucas, que já sai jogando. Lucas Araújo dominou, foi pra cima, vai driblando, fazendo fila,
Falta marcada, mais uma falta, desta vez em cima do Lucas Araújo. A torcida do Guarani já reclama de Gleitson, já na verdade pede um cartão amarelo. É tempo de cartão, ou você acha que o árbitro está conduzindo muito bem essa partida? Não, mas esse tipo de lance tem que ter aplicado o cartão amarelo no atleta do Rosário Central, porque foi uma falta para parar a jogada e o atleta já ia para a direção do gol e eu, na minha opinião, era para ter tomado o cartão amarelo. Ia descendo o Rosário Central, mas o bandeirinha assinalou o impedimento, o Marcos estava impedido. Jacobina descendo com Cirilo aciona o José Santos, tenta o Bebê aperta, acabou conseguindo o lateral, atrapalhou direitinho o Leandro, que é o lateral esquerdo. Na bola, José Santos, pede Antônio, Bebê foi dominar, a bola acabou escapando, ficando aí com o tiro de meta, o goleirão Alício do Rosário Central. Thiago Santana, o amigo dos buraqueiros, acompanhando a gente, um forte abraço e obrigado pelo apoio de sempre. Birubiru, Rayamerson. Tomou dele, contra-ataque perigoso, vem sendo Renan, vai ser na cara do gol, chutou, bateu! Defendeu o goleiro Lucas, que defesa espetacular de Gleidson. Quase o Rosário empata a partida aqui no Caio Feitosa. Com certeza, Clenar, a equipe do Guarani vai toda pra cima, esquece de marcar, não pode, tem que ir pra cima com organização. E o atleta, o atacante da equipe do Rosário Central teve essa facilidade, uma bela defesa do goleiro Lucas do Guarani, mas que poderia ter empatado o jogo, sim, sem problema, porque deu uma bela mancada à zaga do Guarani. Já vem novamente o Rosário. Aciona o Cauã. Cauã busca o Leandro. Se atrapalhou, arremesso lateral. Lá vem o Guarani, Zé Antônio, Rayamerson, é rápido, dá o corte, tentou o Bebê não entendeu a jogada, mas me parece que já estava em posição irregular, o Bandeira deixou seguir, na verdade, Cauã saiu com ela, acionando agora o Kleber. Tenta a jogada direto, chegou o Cirilo, não quis brincadeira, subiu, cedendo lateral para o Rosário. Leandro acionando o Cauã, aliás era o Kleber. Xerifão, Jason chegou, briga com ela o Marcos. Leandro desce com ela, aliás é o Lucas Araújo, tentou acionar o Zé Antônio, não conseguiu, cortou o Jason, não quis brincadeira. Paulinho também corta a bola. Birubiru, Jacobina cochilou, foi o suficiente para perder a bola. Luiz Felipe segura ela, busca a falta, tocou para o Jason tenta acionar o campo de ataque. Cauã vai descendo o Rosário. A bola foi muito forte, sem sucesso. E nós temos agora mais um tiro de meta para o Guarani. 93 Esportes, cobrindo todo o campeonato sergipano, com a cobertura aí espetacular. Um forte abraço a todos lá da FM de Itabaiana. Lucas, já vem descendo com ela, é rápido. Passou para o Zé Antônio. Tentou passar por Igor foi mais esperto, interceptou. Birubiru Birubiru volta com Paulinho. Rian tentou subir,
Mas perdeu a bola, Cauã. Jogou bonito o Renan. Pedalou, acionando sem sucesso, tocou errado. E Lucas Araújo tem a oportunidade de cobrar mais um lateral. Ed Gleidson, o Guarani com controle da partida, como está sendo de costume em toda a competição. Exatamente. Como todos os jogos aqui de Porto da Folha, o Guarani sempre teve o controle do jogo, né? Sempre botou um gol primeiro. Olha lá. Era um lance de perigo, mas o goleiro Lucas chegou, afastou qualquer possibilidade do empate neste momento do Rosário. A equipe do Guarani, agora, eu acredito que esse calor que está hoje aqui em Porto da Folha, está um calor tremendo desde cedo que está esse calorzão. Aí as equipes, que é a equipe do Rosário Central, está correndo até bastante, vão sentir. A equipe do Guarani está só cadenciando o jogo, porque sabe que o calor aqui é bastante e vai ser prejudicial, principalmente para a segunda etapa. Percebe que a equipe do Guarani está mais cadenciando o jogo. Já a equipe do Rosário Central está correndo. Isso, eles vão perder, acredito, do segundo tempo, pelo cansaço. Felipe. Renan. Vai chegando o Rosário. Quer o empate. Vem descendo agora o Guarani. Vem mais para mais um contra-ataque. Rian. Mano a mano. Tocou para Zé Antônio. Tentou tocar. Seria mais um grande lance de perigo. Porém, chegou o Jason e desviou, deixando a bola livre para o Alisson. Ed Gleidson, a gente também lembra que o Rosário chegou no instante do jogo e não teve nem tempo de aquecer, não foi isso, Ed Gleidson? Exatamente. A equipe chegou na hora do jogo, praticamente. A equipe chegou até fardado, porque foi muito rápido eles entrar em campo. E o Guarani marcou um gol e a equipe central não se intimidou, não. Está botando para cima. No momento, a equipe do Rosário Central está jogando melhor do que o Guarani. O Guarani está jogando em contra-ataque. Né? O Zé Antônio e o Bebê é que estão passando sempre a bola. Mas a equipe do Rosário Central está jogando muito bem. Vinha descendo o Galo do Sertão, era com o Rian. Mas o Jason cortou. É arremesso, aliás. É escanteio para o Guarani. Sem pressa nenhuma, vai encostando o Zé Antônio, não tem pressa, o time está ganhando, vai buscando a sua classificação de forma antecipada num grupo que é considerado extremamente difícil. Ontem tivemos Carmópolis 3, Santa Cruz 0. Na bola, Zé Antônio. Cirilo, cabeceou. Ray Emerson, perdeu a bola. Rosário vai descendo, contra-ataque. A bola escapou, ganhou lateral. O time do Rosário do Catete. Rosário Central, a cidade de Rosário do Catete. Forte abraço a todos que ali residem, que estão acompanhando a nossa transmissão. Olha o Rosário trocando. Cauã girando. Ele pega a bola, deixando para Luiz Felipe. Acionando o Renan. A bola não saiu. Saiu sim, segundo o Bandeirinha. A bola saiu, é lateral para o Guarani. Ed Gleidson, 23 minutos, daqui a pouquinho o árbitro deve sim fazer a parada, né? A hidratação. Se você fosse o técnico do Rosário, o que é que você poderia fazer depois dessa parada para surpreender o Guarani? Quem sabe atingindo o primeiro objetivo, que é empatar o jogo. Exatamente, Clenar. Eu acredito que nos 30 minutos possa ter a parada, né? Porque está muito quente mesmo, né? Nós estamos praticamente em pleno verão,
e o sertão do Sergipe é mais próximo do sol, como a gente costuma falar. Mas, e hoje está quente, viu? Eu olhando aqui de cima, da cabine de rádio televisão, para dentro do campo, só vocês que estão longe, mas quem é buraqueiro sabe o que eu estou falando, está muito quente. Mas essa parada, com certeza, vai ser para a equipe do Guarani, o técnico do André Vieira, tentar reorganizar o time, né? Porque a posse de bola está muito maior para a equipe do Rosário Central, e o técnico do Rosário Central, com certeza, vai tentar ampliar a conversa para que possa empatar e até ganhar, sair daqui com a vitória. No início, o Galo Sertão com mais controle na bola, e agora não. Como você observou, Edgleitz, o Rosário já desce com mais tranquilidade, buscando, e o Galo Sertão, por sua vez, buscando mais o contra-ataque, ali ligando o Zé Antônio, também o Birubira, às vezes jogando a bola muito por cima para encontrar o Rian. Mas antes, na bola, o camisa 8, que é o Gabriel. Gabriel lançou a bola na área. Agora, como eu falei, o contra-ataque do Guarani. Zé Antônio adiantou demais. Conseguiu fazer o drible. É bom jogador. Saiu do primeiro e do segundo, mas não passou pro Igor. Foi mais esperto e seria o lateral para o Guarani. Zé Antônio tentou o Ryan Emerson. Recuperou o Luiz Felipe. A bola para o número 9, que é o Marcos. Mas o bandeira já marcava impedimento. Não valeu. Não valeu o gol marcado pelo Rosário Central. 1-0 no estádio Caio Feitosa. Aos 25 minutos da primeira etapa. Vai lá, Edgleitz. Pode mandar um abraço aí especial às pessoas que estão assistindo a gente. Vamos mandar um abraço aqui para algumas pessoas, porque o jogo está muito corrido. Pode ficar à vontade, que agora teve o tempo técnico, né? A parada para hidratação. Como eu falei, eu pensei que ia ser 30 minutos, mais 25 minutos, né? É o tempo técnico. Assim, vamos lá. Eu pensei que o pessoal manda muita mensagem aqui. A gente, como a gente fala, a gente está entre eu e Cleidão para fazer tudo. Então, só sabe nós dois aqui o que a gente está sofrendo para levar pelo menos o mínimo para vocês. Mas é muita informação, muita coisa, né? Entre só nós dois que estamos fazendo tudo isso, mas com todo amor e todo carinho para levar essa imagem, né, do Guarani para o mundo, para quem é buraqueiro, o pessoal de Rosário do Cateiro também assistir, em si, em geral, né? Então eu quero mandar primeiramente agora um amigo meu lá em Itabaiana, meu amigo Éden. Éden, abraço aí. Ele disse que está gostando do Guarani, o Guarani joga certinho. Falou que o gramado atrapalha um pouco. Exato, um pouco atrapalha porque o verão já está chegando, Éden. Então o gramado já começou a perder um pouco o verde dele, né? Mas que o gramado dá para jogar no futebol, né? Marquinho, corintiano, Marquinho. Aqui mandou um monte de mensagem aqui, eu estou vendo. Né? Abraço aí, Marquinho. Valmir Estácio também. Valmir disse que está em São Paulo, Brasilândia. Carlos André mandou um forte abraço e disse que você conhece ele, Carlos André. Eu confesso que eu não estou lembrado, mas... Em São Paulo, é? É em São Paulo? Carlos André... Não, só botou. Um forte abraço, Cleinão. Lembra de mim, eu sou o André. Deve ser o André Bombé, de São... da Rua de Cima, que acompanhou o São Paulo sendo campeão lá no Morumbi, em cima do Flamengo, viu? Acredito que seja esse. Isso. Você vê mais aqui, Marcos Samuel, ele disse, manda um abraço para minha mãe, Givanete, conhecida como Nera, mora perto da creche aqui em Pôr da Folha. Um abraço, Givanete. Marcos Samuel, um abraço para você. Silva também aqui, diz que manda um abraço para a família, e a esposa dele, Eliane, para a filha Kauari, né? E para o filho Matheus, Davi, e para a filha Taide. É porque a letra pequenininha aqui, estou lendo do celular, é meio complicado, viu? Muitas palavras até um pouco complicado, enfim, né? Então um abraço para toda a família do amigo Silva aqui. Pereira Lima também está assistindo, está assistindo com o irmão Gilberto, Ricardo Nunes e Vanilto Oliveira. Abraço aí para Pereira Lima, grande torcedor do Guarani e seus amigos aí, acredito que em Aracaju. Então, um abraço para todos. Gente, como eu falei,
A gente vai aos poucos mandando a mensagem, não porque não queira, é porque tá eu e Cleinar só aqui para tentar levar o mínimo, como eu falei, né, de profissionalismo para todos que estão nos assistindo. A bola rolando aqui, autorizada pelo juiz. Vem o Guarani novamente. Zé Antônio. Aí, Emerson. Acionou o Bebê. Bebê vai entrando na área. Parou. Vai fintando a bola. José Santos cruzou a bola. Corta a zaga do Rosário. Jacobina. Ganhou no pé de ferro. Lucas Araújo. Cauã retomou a bola. Jacobina chegou lá cortando lateral para o Rosário. Um abraço a todos os internautas que estão assistindo a gente. Fiquem à vontade para estar mandando mensagem. Um abraço também a todos que fazem a Prefeitura Municipal do Porto da Folha, que apoia o nosso projeto. Alô, Miguel Doutor Marco, um forte abraço. Abraçando a todos que fazem o Hipermercado JM, em especial ao Celino, ao seu Joãozinho e Dona Maria, também acompanhando a gente. Rosário lançou na área, Lucas chegou seguro. Edgledson, no primeiro jogo, o Lucas, goleiro, vai Rian, vai chegando nela, cortou, chegou firme o Jason na bola, só na bola, lindo corte do zagueirão. Edgledson, na primeira partida, Lucas se mostrou inseguro, né, que até a torcida ficou desconfiada do potencial dele, mas depois, Edgledson, o goleirão definitivamente mostrou segurança e mostrou porque está com a número um num time tão tradicional. Exatamente, Clenar. Eu também fui de uns. Não só eu com a torcida, eu primeiro nunca tinha visto o goleiro, nem assistido o goleiro jogando, e vi uma certa deficiência, uma desconfiança dele próprio. Arriscou de longe, só passou no lado direito do Lucas, que acompanhou. Pode concluir o seu raciocínio aí, Edgledson Santana. Mas deu a entender que foi só o primeiro jogo mesmo, contra o próprio A. A partir daí, o Lucas se transformou. Nos outros jogos aqui, não só aqui, como fora daqui também, foi um grande goleiro, né, que está fazendo parte dessa bela campanha do Guarani. Né? Mas ele gerou essa expectativa no início do campeonato. Se ele ia continuar com algumas falhas, que ele falhou mesmo nos gols, ou se ia dar confiança e fazer o que ele está fazendo, praticando um bom futebol, defendendo e honrando a camisa do Guarani. Então tá aí a Edgledson Santana, dando sua opinião, falando sobre essa questão, que de fato o goleirão Lucas acabou retomando a confiança da torcida do Galo do Sertão. Um abraço. Um abraço também a toda a turma do Boteco dos Amigos, né? O Reinaldo, o Miss Buraqueiro também. Cadê aqui? O Tinho Safadão acompanhando a gente. Um forte abraço a todos do grupo Boteco dos Amigos. Um forte abraço a todos mesmo que estão nos acompanhando. Alô, Graça Festa! Forte abraço a você e a Hércia, todos que fazem Graça Festa, o melhor lanche da cidade, sem dúvida nenhuma. Alô, Julinho da Netfolha, hoje acompanhando aqui pertinho da gente, mais um jogaço no Caio Feitosa, ele que sempre apoia, claro, a nossa transmissão, abraçando a todos que fazem a Federação Sergipana de Futebol. Pois não, Edgledson? A gente observa aqui um grande número de torcedores. Era justo, por ser um dia de domingo, né? Dia de domingo, realmente, há anos atrás, era uma tradição aqui em Porto da Folha, em dia de domingo, vir assistir o Guarani. Então, hoje, está uma boa quantidade de torcedores. Não está como naquela época, mas que tem muitos torcedores. Eu só sinto falta aqui da torcida organizada. Charangas, com bandeirões, que sempre existiu. Alguns jogos tem. Não sei o motivo de não estar aqui, né? E, Clenar, um abraço aqui para Arthur Vieira. Bora, boa tarde, Gleison. Vamos, meu caro do Sertão. Valeu, Arthur. Obrigado. Vlad Souza, Vlad, um abraço aí. Alain Rocha. Ian, pode fazer mais um gol. Pode ampliar o marcador. Tentou acionar o Bebê, que estava sozinho. Quase. O Guarani amplia. Mais um lance de perigo no Caio Feitosa. Sempre é de Gleison. Pelo meio, não. O Guarani não está conseguindo
O Jason, o Kleber está fechando, o Luiz Felipe fechando muito bem a parte ali em frente ao goleiro, mas pelas laterais o Guarani com muito perigo. Escanteio. Jacobina está lá. Bola na área. Bebê pegou ela, mas o camisa 11 Reinan chegou forte. Bebê reclamou e dou aí. E o atleta número 11, o Reinan, acabou confirmado o número 11, né, seu Gleison? O Reinan recebendo o cartão amarelo. Isso, a gente percebe que até a expressão do Reinan concordou, né? Ele, na verdade, ele errou a bola. Fizou a conclusão e deu um chute no camisa 10 bebê da equipe do Guarani, né? Renan, aqui, fico feliz de receber uma mensagem aqui de Gilenilson. Diz que é o pai de Rian. Gilenilson, Gilenilson. Bota certeza. Experiência de futebol que eu tenho, da campanha de futebol do Guarani. Rian é dos melhores atletas do Guarani atualmente. Bota certeza. Tem grande futuro, seu garoto, viu? Tomara que tenha futuro e a gente veja ele jogando não só no Brasil, como fora do Brasil. Então, um abraço, Gilenilson. Na bola, o Lucas Araújo. Bate muito bem. Também com ela, Zé Antônio. Foi ele pra bola, pode pintar um golaço. Alício com segurança defendeu a bola, com moral. Defendeu. O Zé Antônio que fez um gol de fato, um golaço na última rodada, quando enfrentou o Santa Cruz lá no campo do Adolfo. Merecendo o Renan. Lucas Araújo conseguiu retomar. Sentindo muito o Renan ali no chão, o juiz vai parar o jogo. Parou o jogo na disputa com o Lucas Araújo. Ele acabou levando a pior. O árbitro disse que não houve nada, apenas um choque natural do jogo, né? É isso, Alegre. Confirma também você na sua visão aí. Foi um lance casual que não deveria mesmo gerar falta em desfavor do Galo do Sertão. Exatamente. Aqui ele fez a falta, né? Ali, na verdade, ele errou o chute, né? E chutou no zagueiro do Guarani. Né? E reclamou. Era o Lucas um ou dois. Um ou dois reclamou, mas ele viu que não foi nada, não. O árbitro não marcou corretamente. Vem novamente o Lucas. Acionou o Rian. Ele vai tentar pegar a bola, vai conseguir. Não, foi muito forte. É tiro de meta para o Rosário Central. Já abre espaço ali o Jason, o Kleber. Na frente da zaga, Luiz Felipe. Mas o Alício preferiu jogar a bola para frente. José Santos. Vai cobrar lateral para o Guarani. Cirilo. Paulinho. Acionando o Lucas novamente. Sempre saindo com o Lucas na esquerda. Encostou nele o Felipe. Aliás, era o Marcos. Com ela, Lucas, por dentro. Passou o Irubiro como foguete. A bola vai sair? Não saiu. Vai pra cima, tenta o corte. Chegou firme Jason, não quis brincadeira. E ainda por cima ganhou o tiro de meta. Chamando um abraço especial aqui ao nosso presidente, um abraço especial ao nosso presidente da Câmara de Vereadores de Porto da Folha, alô Marcel da LL, um forte abraço. Também abraçando ao Dioclésio Cardoso, Zé Filho, todos em Maceió, assistindo a nossa transmissão. Zé Antônio. José Santos vai descendo. Rayama Supede. Ele aciona o Rian. Tá sozinho de cabeça. Quase mais um gol do Galo Sertão. Porém, já estava marcado impedimento do Rian. Ed Gledson, depois do... Na parada, impressão minha, o Guarani tomou novamente o controle do jogo. Depois da parada, o Guarani voltou agora a jogar o mesmo futebol do início, né? E a equipe do Rio Central, ele não seguiu os mandamentos do técnico, né? E o Guarani voltou a jogar bem. Não está deixando a equipe do Rio Central com aquela posse de bola que estava
até dos 20 minutos até os 30. Vinha com o Renan. Bora agora! Zé Antônio. É a vez do Guarani. Acionou o Bebê, ele é rápido. Gerson encosta. Bebê vai pra cima. Balança. Dá o corte. Balança na área. Rian bateu! Quase, quase mais um gol. E quem tava lá novamente era o Rian de Gledson. Mas que bela jogada. Era o Bebê. Do Lucas, né? E o Rian. Era o Bebê. Que já era o Bebê que era sendo pra esquerda. Bebê. Exatamente. Então, a equipe do Guarani voltou com o mesmo apetite de bola. Vai lá, Clenã. Agora sim, Lucas. Pode pintar um golaço. Vai, Lucas. Bateu! Pintou! Um golaço! Gol! Do Guarani! Lucas Araújo faz um golaço no Caio Feitosa. Agora, Guarani tem 2. Rosário, não tem nada de Gledson. Mas que golaço do Lucas, viu? É isso sim, que é força de vontade, vontade de vencer, vontade de vencer no futebol, na vida. Porque ele mesmo roubou a bola, próximo ao meio de campo, saiu sozinho de bando, meteu um golaço, 2-0 pro Guarani. Como eu falei, Glenão, os dois professores na parada técnica, cada um fará o seu como se comportar jogando. Mas a equipe do Guarani está se comportando melhor. A equipe do Rosário Central perdeu aquele poder ofensivo que estava tendo. O Guarani voltou muito mais melhor agora, depois da parada técnica. Está aí, 2-0 para o Guarani, merecido, porque está jogando muito bem, né? E a equipe do Rosário Central é aguardar o segundo tempo, porque já está quase acabando, faltando 5 minutos, né? E tentar empatar ou até virar o placar aqui no Caio Feitosa. Tá aí mais um golaço que a gente transmite, né? A gente manda para o mundo mais um golaço no Caio Feitosa. Dessa vez, o premiado foi o Lucas Araújo. Um abraço ao nosso querido Gabriel Gonçalves, né? Que está assistindo a gente. Ele que é credenciado pela CBF como olheiro e filho de irmão Antônio Carlos, taxista, assistindo a gente e pergunta porque Jefinho está no banco. As informações que temos é que foi feita uma mescla, já avisando aí o decorrer da competição, já que uma vitória simples hoje já deixa o Guarani bastante confortável na competição. Vem o Rosário, não desiste. O time luta. Cortou o Cirilo. Com ela o Jason. Acionando o Igor. Felipe. Felipe tentou o Cauã, mas a bola escapou, é lateral. Zé Antônio, Lucas Araújo, tentou o Bebê, José Santos, Ian vai brigar com ela, vai brigar por ela, Birubiru, José Santos, tentou, né? Mas a bola foi muito forte, sem sucesso para o Bebê. Lateral cobrado para o Rosário Central e por Cauã, né? Lucas, insiste, é brigador. Paulinho. Birubiru. Zé Antônio vai girando. Aciona o Rayamerson. Rayamerson volta tudo sem pressa. Cirilo. Vai tentar o Rian. Não. Acionou Zé Antônio. Tocou bonito. José Santos. Um baile aqui do Guarani. Pode pintar mais um gol. Cortou o zagueirão Kleber. Bora. Zé Antônio recuperou. Tentou tocar, não conseguiu. Tenta sair jogando. Leandro.
Renan. O 17, Emerson Edgleto, anote aí, viu? Ele entrou agora, entrou no Rosário. O 17, Emerson, entrou no Rosário. Daqui a pouquinho a gente informa quem saiu. Clena, abraço aqui, que manda mensagem aqui para Hermílio Notícia TV, de Santa Rosa. Everaldo. Averaldo ou Everaldo? Estou na dúvida, mas é um grande amigo nosso. Isso, ele está divulgando aqui no grupo do WhatsApp, então. Obrigado, meu amigo. É Campo Clenar sempre diz, né? A união faz a força, né, Clenar? Oi? A união faz a força, né? Sempre nossos parceiros aí da Hermílio Notícia. Já recuperou a bola o Guarani. Jacobina. Toca a bola no meio de campo. Vem Birubiru. Zé Antônio. Birubiru. A bola passou. O Rian vinha voltando. Estava impedido. E o juiz marcou, né? 45 minutos de jogo. O Guarani vai vencendo por 2-0 no Caio Feitosa. Jacobina. Birubiru. Cadencia a bola, vai tocando. Faz a bola rolar. José Santos. Com total controle da partida, o Guarani. Jacobina. Pede a bola, Zé Antônio. Recebeu o Birubiru. Jacobina tem a bola novamente. Vai pressionando o Rosário. Lucas. Não quer saber de brincadeira, dá um chutão. Procura o Rian. Com a bola, o Kleber tentou acionar o Felipe, mas foi interceptado. Vem novamente o Guarani, Bebê, tem uma chance, dominou, vai pra cima, balança, dá o corte, é bom jogador, mas o Jason ganha a bola mais uma vez. Muito bom o zagueiro Jason. Fim da primeira etapa. Nem mais, nem menos. Guarani 2, Rosário 0, no estádio Caio Feitosa. E o Luiz Felipe, Edgleto, chutou a bola pra fora, foi chamada a atenção aí. Mas Edgleto, antes que a gente vá para o intervalo comercial, eu quero que você aí, né, passe, né, toma amarelo aí, o Luiz Felipe. Quero que você passe o panorama dessa primeira etapa, Guarani 2, Rosário 0. É, tomando aqui, tomando cartão, a própria equipe, os jogadores, os atletas, esses jovens, eles estão brigando entre eles mesmos. Então não seria interessante, né? A gente percebe que nem muitos reservas a equipe do Rosário Central tem. Então ele está brigando entre si, não faz parte do futebol, bom futebol, né? Enfim, a equipe do Guarani, até os 20 minutos... tocou a bola, foi pra cima, buscou 1-0, né? Jogando bem, jogando pelas pontas. É, depois dos 20 minutos, aí a equipe do Rosário Central foi pra cima, né? Mereceu até ter empatado o jogo, né? O Lucas fez uma grande defesa e começou a jogar, né? Agora, quando teve a parada técnica, aí os jogadores, quando retornaram, já retornaram diferente. A equipe do Guarani voltou a jogar bola, a equipe do Rosário Central recuou e tomou o segundo gol. Na correlação à arbitragem, a arbitragem está ótima, marcando super bem. A gente observa aqui que eles são da CBF, isso já dá uma segurança no jogo em si, porque são um dos árbitros mais qualificados, né, que apita até campeonato a nível nacional. Né? Enfim, o jogo do Guarani hoje, o Rosário Central, não está dos melhores. Não vou falar que o jogo está dos melhores. Já teve jogos melhores. Mas é de acordo com o que ambas as equipes representam. Né? O Rosário Central não ganhou nenhuma. Está tentando aqui ganhar de todo jeito, né? Vem jogar de qualquer jeito. A equipe do Guarani querendo, claro, ganhar, mas segurando, cadenciando mais o jogo, sabe, do calor, né? Como perguntaram aqui. Se Jefinho, por qual motivo, tal, como
Kleina falou. Acredito que foi parte mais técnica mesmo, né? É, segurar um pouco, a gente sabe esse calor e tal, o Jefinho, a gente sabe que o Jefinho é titular absoluto do Guarani. Mas é bom sempre fazer essa rotação, que é para não ter problemas maiores lá no futuro. Enfim, 2-0 para o Guarani, e com todo o mérito, né? E vamos aguardar o segundo tempo para vermos o que é que vai dar. Vamos agora ao comercial, já já retornamos. Falar no trabalho que vem sendo realizado pela Prefeitura de Porto da Folha é também falar em sonho realizado. Imagine você morar em uma rua onde há poeira, lama e as condições inadequadas que uma rua sem ser calçada pode causar à população. A Prefeitura de Porto da Folha desenvolve um trabalho de calçar diversas ruas diante do nosso município. A transformação continua pelas ruas de Porto da Folha. Nosso município está realizando calçamentos em várias localidades e a gente vem aqui para prestar contas a você e mostrar como cada rua está. Tem calçamento concluído na Rua de Charles. No povoado Linda França, a história é a mesma. E na comunidade Deserto, nem precisamos repetir. Nosso município virou um verdadeiro canteiro de obras e quem ganha com tudo isso é você, cidadão. É mais segurança e qualidade de vida. Prefeitura de Porto da Folha, trabalhando para o povo. Qualidade e estilo você encontra na Três Marias Joias. Acesse nossas redes sociais para ficar por dentro de todas as novidades e coleções que preparamos para vocês. Todas as nossas peças contam com garantia e realizamos envios para todo o Brasil. Três Marias Joias. Joias contemporâneas feitas para Maria, para você, para todas as mulheres. Esportes, o melhor do mundo esportivo, agora é todo seu. Notícias, destaques em vídeo e pontuações em tempo real. Vamos lá, o jogo está começando. Se liga no 93 Esportes, no YouTube ou no Instagram.
Internet rápida e confiável, e os melhores planos pra você. Navegue mais e com facilidade, e tem aplicativo pra TV. O orgulho da gente, e por aqui a bicha e meia clica e aparece quase como flash. Melhor internet para navegar, pode usar. Quero internet com acesso o dia inteiro, é a Netfolha que desejo. Vou pra Netfolha pra fazer minha adesão, ela é a melhor do sertão. Quero internet com acesso o dia inteiro, é a Netfolha que desejo. Vou pra Netfolha pra fazer minha adesão, ela é a melhor do sertão. Acesse netfolha.net.br ou ligue 799-9807-0269. Netfolha, sua internet rápida e confiável. Tradição que gera confiança. Hipermercado JM. Há mais de 40 anos oferecendo qualidade, respeito ao consumidor e o melhor preço. Confira as ofertas da semana. Preço, variedade e atendimento imbatíveis. Faça suas compras e não se preocupe. Entregamos em domicílio e você não paga nada por isso. É o orgulho da nossa terra. Hipermercado JM. Prazer em servir. Satisfação em atender.
Estamos de volta ao vivaço aqui do Estádio Caio Feitosa, abraçando e agradecendo ao Marcinho Barão, rapaz, aqui conosco, auxiliando. E já temos agora, de Gledson, um áudio bem melhor. A gente pede desculpas ao internauta, porque estávamos com problema no áudio. E o Marcinho Barão ajudando aqui a gente a resolver. Um forte abraço ao Marcinho. Vamos para a segunda etapa. Guarani 2, Rosário 0. Guarani precisando muito da vitória para aí, quem sabe, já buscar a sua classificação de forma antecipada. Enquanto isso, o Rosário está se despedindo de forma melancólica da competição. Pelo que vejo, no Galo Sertão, nenhuma alteração a princípio. Enquanto o Rosário, só o 17 que está em campo desde a primeira etapa. Começa a segunda etapa do Guarani enfrentando o Rosário no Caio Feitosa. Vem o Rosário, já perdeu a posse de bola. Cirilo deu chutão em busca do Rayamerson. Rian domina no peito. Girou. Buscou Zé Antônio. Faz o corte. Retoma o Rosário. Vem descendo com o Luiz Felipe. Descendo com ela o Emerson. Emerson com ela novamente. Felipe. Com a bola, Marcos. Deixou a bola escapar. Cirilo não quis saber de brincadeira. Cortou a bola. Dominou Zé Antônio. Vai com ela, Lucas. Vai descendo. Tenta acionar o Rayamerson. O bebê era a 10. Era o bebê que ia descendo ali, né? Muito bem. Abraçando a todos, internautas da 93 Esportes, como também da TVN, a imagem do sertão. Bola em favor do Guarani. Encostou Lucas. Bola na área de cabeça. Quase. O Guarani amplia o marcador no Caio Feitosa. É de Gledson. Eu quero já uma palhinha sua. Deixa eu só aqui confirmar o Guarani que acabou dando chutão. Birubiru. Lucas acionou o outro Lucas, o seu xará. Paulinho. Dá o chutão, Paulinho, em busca do Zé Antônio. Quem chegou foi Rian. Antes dele, o Emerson. Luiz Felipe. Tomou o cartão. No intervalo, Luiz Felipe chutou a bola aqui na arquibancada. Zé Antônio interceptou, vai descendo, acionou o Rian. O Rian está em impedimento, segundo o Thiago Emanuel Reis, o assistente número 1, marcando impedimento. 2 minutos só de jogo, Edgledes, mas você vê um desenho diferente da primeira etapa? Então, Clenar, a equipe do Guarani retornou com o mesmo apetite de jogar futebol que terminou o primeiro tempo, né? Jogando para cima. A equipe do Rosário Central fez substituições, né? Entrou o Wesley, mas, falou, 2 minutos para 3 minutos ainda é pouco para se ter uma noção, né? Se as substituições vão surtir algum resultado. Mas o Guarani está jogando o mesmo futebol que jogou no primeiro tempo. E a equipe do Rosário Central tentando combater o Guarani e assim também tentando marcar o primeiro gol aqui em Porto da Folha. Perde e ganha no meio de campo. O juiz marcou falta. O Jackson Ribeiro acompanhando pertinho. E falta cobrada pelo Rosário. Renan. Chegou antes o Cirilo. José Santos acionou o Rian. Vai ganhando. No peito, na raça. Driblou. Zé Antônio. Pode pintar mais um gol. Cortou. É golaço. Chutou. Defendeu o Alício. Segurando.
firma o Alício, o bom goleiro Alício. E agora o Jackson Ribeiro para o jogo. Rian está sendo atendido no momento. Edgledson, para confirmar aqui para você e todos os nossos internautas, tá certo? O número 2 saiu do primeiro tempo, o Igor, e entrou o Emerson, 17. E agora, no intervalo, entrou o Wesley com a 13 e saiu o 8, que é o Gabriel. Então tá aí, confirmando, essas foram as alterações. Bebê. Falta em cima do Bebê. Jackson Ribeiro anotou aí cartão amarelo, é isso? Cartão amarelo para... Não foi cartão não, né? Só chamou a atenção do... O Emerson, né? Emerson que entrou e já fez algumas faltas. Na bola, Birubiru. Quem mais vai estar aí? Zé Antônio, como sempre. Zé Antônio, como sempre, também em busca da bola. Bebê já saiu. Zé Antônio encostou. Birubiru também já fez aí a pinta que vai estar cobrando. Essa falta aqui é perigosa, frontal no goleiro ao goleiro do Rosário, Alício. Daqui a pouquinho, Edgledson Santana vai passar aí aquele abraço, um alôzaço no YouTube, vocês que estão assistindo tanto pela 93 Esporte como TV AN. Zé Antônio na bola. Chutou, a bola vai por cima do gol do Alício. Tiro de meta para o Rosário Central. Edgledson, quem está assistindo a gente aí? A gente quer abraçar de todo o coração a todos os amigos, né, que estão assistindo em todo esse país. Familiares, muitos familiares de jogadores, Clenar. Eu percebo aqui muitos familiares de jogadores. Um exemplo aqui do jogador, o Jason, né, da equipe do Rosário Central. Muito feliz, que diz que é da Bahia, né, a gente fica feliz. Abraço também a nosso amigo. Vai lá, Clenar. Venecendo Galo. Escanteio. O Gerson, que é muito bom de bola, né? A gente parabeniza aí, agradece aos familiares que assistem a gente e fez um bom primeiro tempo. O zagueirão, o 3, o Gerson. Bola na área. Cortou o Rosário. Tenta o contra-ataque. Já retomou. Bebê. Zé Antônio com ela. Soberano. Tenta o Birubiru, ele alcança, pode pintar, dar o drible no goleiro, pode ser um golaço, mais um no Guarani. Quase amplia o marcador. Vem descendo o Rosário. Leandro. Chegou firme ali o Jacobina, Jackson Ribeiro marcou falta em favor do time amarelinho, o Rosário Central. Emerson. Cauã. Geis tocou para Kleber. Kleber Emerson. Rian. Jason sai jogando. Deu um corte. Vai, Rian. Pode pintar mais um gol. Escanteio para o Galo do Sertão. A dificuldade aqui de enxergar é enorme, mas a gente vai levando da melhor forma possível para vocês. Segue Guarani 2, Rosário 0, escanteio. E a qualidade de áudio, hein? Pois é, a gente agradece ao Marcinho Barão, a todos que estavam aqui tentando, claro, melhorar, já que o primeiro tempo teve aquele famoso rame o tempo todinho, né? Melhoramos, isso é que importa. Bebê na cobrança. Jogou na área. É novo escanteio pertencente ao Galo do Sertão. Bebê na bola. Jacobina por ali. Bom cabeceador. Também o Zé Antônio. Rian. Na área. Cortou. Birubiru. Pegou a sobra. Chutou. Pegou mal o Birubiru. Pegou muito mal. E corta a bola. A equipe defensiva. O time, aliás, o zagueirão, que era o Kleber do Rosário Central. Insiste o Guarani. Lucas Araújo tá sumido do jogo no segundo tempo.
Lucas aciona o Cirilo. José Santos deixa a bola sair. Arremesso lateral para o Rosário. Renato já perdeu a bola. Ian chegou firme. Falta confirmada. Já vai descendo novamente o Emerson. Aliás, o Renato. Vai com tudo. Pode pintar um golaço agora. Chutou, bateu. Lucas defendeu com segurança. Cata firme, Lucas não dá rebote. Faz ali a sua serinha, né? Afinal, o Guarani tá ganhando por 2-0 e não tem pressa alguma. Vai dar o chutão. Acionando o Rayamerson. Na verdade, o Rian. Bebê dominou. Dominou mal. Muito mal. Bebê perdeu a grande chance de ampliar o marcador. Ed Gledson. Nós temos aí 10 minutos de jogo. O Rosário cansou, como você especulou no primeiro tempo, ou continua ainda com o poder físico, mas ainda sem a posse de bola, como deveria, claro, se quiser empatar. As substituições. Não. O jogo está movimentado, não dá nem para a gente fazer um comentário, mandar um abraço. Até o pessoal fica aceitando, mas vamos ter paciência. Enfim, Clenar, a equipe do Rosário Central cresceu um pouco de produção com as substituições do Emerson e do Wesley, né? Mas mesmo assim o Guarani tem uma superioridade em campo, né? É mais contra-ataque, né? É mais fácil o Guarani ampliar o resultado do que o próprio Rosário Central marcar o primeiro gol, né? Mas ambas as equipes querendo jogar, mesmo perdendo 2-0, não baixa a guarda, vai para cima, quer com certeza o primeiro gol, quer empatar e quer até virar, sem dúvida nenhuma, que todas as equipes estão querendo isso. Não vai ser diferente a equipe do Rosário Central. Valeu, Eric Gledson, sempre, né, com suas opiniões aí, contundentes e, claro, batendo um bolão aqui conosco em nossa transmissão. Abraçando ao Antônio Neto, né, o cara da TVN aqui conosco. Hoje o CTA, né, fez jogos pelo Campeonato Sergipano. Um forte abraço para o Suandelmo e todos que fazem o CTA. Insistia ali o Luiz Felipe. Bebê com ela. Ganhou a falta. Falta marcada por Jackson Ribeiro, sobrinho, sempre em cima do lance, acompanhando a partida. A gente ratifica aqui a informação de cartão amarelo. Luiz Felipe recebeu amarelo também, o Renan, camisa 11. Lucas Araújo. Vai descendo, é rápido, é habilidoso, fez um golaço na partida. Jogou para a bola para a área, sem ninguém, Rian não estava lá, nem também o Rayamerson, para colocar a bola para o fundo da rede. Vinha descendo o Rosário Cirilo. O Cirilo deu um chutão, a bola foi bater lá no povoado Ilha do Ouro, banhada pelo Rio São Francisco. Visite a Ilha do Ouro. Não é todo lugar que você toma um banho, né, nas águas do Velho Chico com total segurança. Jacobina, o capitão xerifão da equipe. Birubiru. Tocando a bola, o Guarani vai descendo. José Santos. Emerson entrou muito bem, viu? Davi. Cauã. Paulinho tranquilamente acionou o Lucas. Lucas devolve pro Paulinho. Lucas. Zé Antônio. Vai tocando a bola o Guarani. Vai escapando da falta. Rayamerson recebeu a falta. Era o Wesley que já encostou lá. Fez a falta em favor do Galo do Sertão. Birubiru. Se apresentou lá, mas e sim, teve pressa. Rayamerson. Cortou a zaga. Bebê. Tentou de primeira acionar o Rian. Rosário vai tocando tranquilamente agora.
Felipe. Davi. Aliás, é do Wesley. Já novamente o Guarani toma conta do jogo. Bebê, dominou mal. Luiz Felipe com ela. Briga com o Birubiru. Errou novamente o Wesley. Desce Lucas. Agora falta, falta marcada. Mais uma falta marcada em favor do Galo Sertão. De Gledson, o Jackson Ribeiro, sobrinho até aí. Então, né? Fazendo uma parte excelente, o árbitro, da partida de hoje. Isso, como no final do meu tempo eu fiz essa observação, o árbitro é da CBF, então já tem um certo respeito entre os atletas, a equipe do Zero Central, apesar de estar perto de 2-0, está jogando com todo respeito à equipe do Guarani. Assim como a equipe do Guarani também está com todo respeito. Vem o Galo. Tentou uma bola para o Bebê, mas acabou aí sem sucesso e é lateral para o Galo do Sertão. Lembrando também, claro, que a gente confirma mais uma substituição aqui. Saiu o camisa 9, o Marcos, e entrou o 14, Davi. Estão confirmando, camisa 9, Davi saiu. Aliás, perdão, camisa 9, Marcos saiu, entrou 14, Davi. Vai o Galo, bola na área. Desviou de cabeça, Alício tranquilamente catou firme. Olha para um canto, olha para o outro. Vai dar o chutão. Em busca do Felipe, do Renan, aqui na frente. Soberano Paulinho dá de cabeça. Zé Antônio. Rian. Rian reclama que tomou pancada. O Jackson Ribeiro em cima do lance. Disse que não houve nada. Rian fica caído. Vem o Guarani. Birubiru. Vai pra cima. Sassaricou com a bola. Falta. Mais uma falta marcada em favor do Galo Sertão. Enquanto isso, Rian está caído, de Gleidson. Exatamente. Também eu comentei sobre o calor intenso aqui no estado do Porto da Folha, não como Porto da Folha, como o sertão em si, né? Que no segundo tempo prejudicaria um pouco a equipe do Rosário Central, porque é muito quente, apesar de estar ventando, mas o calor é enorme, fica sugando as energias dos jogadores. Então, o que resta a alguns atletas da equipe do Rosário Central é fazer falta, né? Pode olhar que eles fazem a falta, nem reclamam, porque eles sabem que eles já estão perdendo aquela força de vontade, já está batendo cansaço, que isso é normal. Como eu falei, aqui é muito quente, começando o jogo quase 3h30 da tarde, às 15h30, é muito pesado para qualquer equipe. Falta para o Guarani, Bebê na bola, Zé Antônio dessa vez saiu, deixou para o Bebê. Quem sabe mais um golaço aqui no Caio Feitosa. Bebê na bola. Bebê tá na bola. Zé Antônio também, né? É tio e sobrinho aí, viu, Douglas? Tio e sobrinho, viu? Na bola, Bebê. Na bola também o Zé Antônio. Preocupado estava Alício. Partiu, Zé Antônio bateu, quase um golaço no Caio Feitosa, mais um golaço no Caio Feitosa, mais uma falta cobrada pelo Zé Antônio, cracaço de bola do Guarani. Cauã, já brigou ali, ganhou a falta o Cauã do time do Rosário. Um abraço especial aqui mais uma vez ao nosso Deoclésio Cardoso, lá em Maceió, acompanhando a gente. E
e também Zé Filho e toda a turma da Câmara Municipal de Porto da Folha. Alô, Marcel da LL, um forte abraço. Também um forte abraço especial ao nosso querido Tiago Santana, o amigo dos buraqueiros. Alô, Tiago, um forte abraço. Obrigado pelo apoio e o carinho sempre, sempre, sempre ao lado dos buraqueiros. Vem o Guarani. Mais uma vez tocando a bola. O pivô que é o Zé Antônio. Acionou o José Santos. A bola não saiu, sim. Agora saiu lateral para o Guarani. Sem pressa o Cirilo. Reclamou que a bola estava murcha ali. Foi trocada. Jacobina. O Rosário não mostra poder de reação nenhuma. Saiu errado. Davi. Aliás, é do Wesley. Falta. E falta perigosa. Perigosíssima falta. Marcada próximo à grande área do Galo do Sertão. Vai deixar preocupado ali o goleiro Lucas. Paulinho reclamou, dizendo que foi na bola. O Jackson Ribeiro disse que não. Foi falta realmente em cima do Davi. É que estava na bola. Ali nós temos uma turma. Luiz Felipe na bola também. Temos o Cauã mais distante. Saindo da bola ali o Renan. Quem encostou agora foi o Felipe. Enfim, tudo indica que vai sair aí a bola em direção ao gol do Lucas. Birubiru já deitou na barreira. Aqui não corre o risco da bola passar por baixo. Saiu Davi ali, não vai contrariar, né? Já deixou claro que não vai bater. Grande lance, grande chance do Rosário. Bateu a bola na barreira. Era ele mesmo, Luiz Felipe. Chutou e foi para fora. Tiro de meta para o Guarani. Manda um abraço aqui, Clenar. Grande amigo Serginho, Sérgio Henrique, obrigado aí pelas suas palavras, né? São essas palavras que fazem a gente ficar mais forte, né? Wanderlan também está assistindo de glória, abraço Wanderlan. Josep Leobino disse, vamos subir Galo. Moisés, Clenar, Moisés disse que gostou muito de você transmitindo. Ele disse que eu não tiro onda, que está muito boa a transmissão. Um abraço, Moisés, do coração. E é isso. Nós fazemos a TV AN, nós fazemos o Guarani, né? E fazemos tudo de um pouco, né? E tentando levar o melhor para todos. Então, obrigado mais uma vez a todos, né? Como eu falei, tem familiares de jogadores aí, como eu falei, de Jason, que é na Bahia. Um abraço para todos os familiares de Jason aí na Bahia. Segue 2-0 no estádio Caio Feitosa, Guarani 2, Rosário 0. Luiz Felipe, vai girando. Tocou mais atrás para Kleber. Acionou o Jason. Roubou a bola, o Birubiru, Rian. Está jogando o Rosário. Falta, falta do Bebê em cima do Davi. A bola rolando, então não vale. Voltou a bola. Cauã. Falta novamente. Jacobina em cima do Marcos. Aliás, do Felipe. Luiz Felipe. Aperta o Rian. Cauã. Novamente Luiz Felipe. Sai girando a bola. Recuperou o Guarani. Lucas. É rápido. Rian já passou. Abriu espaço. Ele tocou a bola. É Rian. Pode ser mais um gol. Escata firme o Alício. Mostrando segurança o goleirão Alício. Catou firme, mantendo por enquanto 2-0 no placar. Já vem descendo o Rosário. Tem pressa. Não tem chance na competição, mas quer sim complicar a vida do Guarani. Felipe. Cortou o Cirilo. Leandro. Acionando o Davi. Renan.
Pode ser agora. Pode diminuir o marcador. Chutou a bola. Explodiu o Paulinho. A bola tá viva. Chutou. Bateu pra fora. Passa longe do gol do Lucas. Era o camisa 10, o bom jogador Felipe. A bola saiu longe da meta do Lucas. E mais uma parada para hidratação. Edgledson, por favor, faça um panorama. Continue fazendo o panorama da partida. E claro, se houver tempo, mandando um abraço para nossos internautas que estão ligados na TV AM. E também na 93 Esportes, com essa parceria que é uma parceria campeã. Alô, João Luz, alô, Raí, alô todos que fazem parte dessa equipe maravilhosa. As entradas, Clenadi, do Emerson, Wesley, Davi, deu mais uma força de vontade na equipe do Rosário Central. A gente percebe, né, que essas três mudanças, quem entrou com mais garra, com mais vontade, porque hoje já estavam cansados, na verdade. Apesar que o técnico do Rosário, né, ele tirou o 8, Gabriel, colocou o Wesley, tirou um cara do meio de campo, para botar um cara mais no ataque. Ele botou para cima, né? Mas a equipe do Guarani também está com a mesma jogada do primeiro tempo. Com aquela raça, com aquela vontade. E um time bem trabalhado pelo técnico André, né? E como a gente fala, tem jogadores que estão no banco, que são titulares, né? Preservando para um futuro, né? Porque o Guarani ganhando aqui hoje já deixa muito bem encaminhada a classificação, né? A equipe do Rosário Central, na verdade, veio cumprir tabela, né? E está cumprindo muito bem, né? Um ou outro jogador que se destaca, né? Não é um contexto todo, né? É um outro jogador que destaca, né? Mas veio, né? Tá jogando com respeito, né? Já seguindo agora a equipe de arbitragem, muito bom ver a equipe de arbitragem deste nível, a nível de Brasil, né? CBF, o respeito que ele impõe, as marcações que ele observa. A gente vê que é praticamente quase toda certa, né? A experiência em si, né? Então, é um bom jogo. Não é o melhor jogo. Não é o melhor jogo. Tem vários jogos bons, melhores que esse daqui. Mas é um bom jogo, né? Com todo o respeito de ambas as equipes. E o Guarani jogando em casa, né? Na obrigação de vencer. Tá lá, 2-0. E botando, jogando para cima. Eu percebo também que falta o último lance, Clena. Último lance, a última jogada. Eu acho que o último, o próprio B, o Emerson, ele, ou o Zé Antônio também, que chega muito bem, Zé Antônio, que jogador bom, né? O último lance eles estão se precipitando, né? E dando oportunidade ao goleiro ou até o zagueiro do Rosário Central. Enfim, o jogo muito bom, já temos 27 minutos, né? E só é bom para o público e para quem está assistindo, né? Que esse respeito já vale qualquer partida. Valeu, Edgledson Santana. Ela vai descendo o Guarani. Pode ser agora mais um gol. Defendeu o Alício. Olha, se é para destacar alguns jogadores do Rosário, o Alício, né, é um deles, viu? Muito bom goleiro. Não tem uma estatura, né, tão comum para o goleiro, principalmente nos dias de hoje, mas é muito seguro. E o placar de 2-0 nada tem a ver com ele. Aí não teve nenhum comprometimento. No Guarani, substituição na parada técnica. Entraram aí o Everton e o Jonas. Jonas entrou no lugar do Rian, claramente. André já preocupado com a sequência da competição, poupando o Rian. E o Rayan Emerson também, que foi autor de dois golaços na última partida contra o Santa Cruz. Então, saíram Rian, camisa 9, e entrou Jonas. E também saiu o Rayan Emerson e entrou 19, Everton. Jacobina recuperou a bola, Davi. Birubiru tentou acionar o Everton. Sem sucesso. Aperta, Everton.
Com a bola, o Leandro. Netfolha, a internet rápida e confiável, empresa com muito orgulho, 100% buraqueira. Alô, Juliana Netfolha, um forte abraço. Ele que está acompanhando no aplicativo TVAN na Netfolha TV. É, rapaz, Porto da Folha é diferente, viu? Aqui temos aplicativo para sua TV. Você que é assinante Netfolha tem direito a mais de 100 canais abertos e mais, viu? Tudo regularizado, nada de gato net, porque a Netfolha não trabalha com isso. Tudo regularizado e nesse meio todo aí tem a TVAN, que é a imagem do sertão. Forte abraço a todos que fazem a Netfolha, ao Julinho, a sua família toda, também ao Tinho, Andrei, Lidiane, Cazu, como também o nosso Thaleson. Alô, Leninha, um forte abraço. E se você quiser ser assinante Netfolha, você pode procurar o escritório que fica próximo aqui ao Hotel de Amabilho. Abraçando também, claro, toda a Guarda Municipal, que sempre comparece aos Jogos do Galo do Sertão, e a equipe da saúde, que sem ela não tem jogo. Everton tentou Jacobina. Jacobina recuperou a bola. Everton tocou para José Santos. Faz a triangulação ali o Guarani. Perdeu a bola. Falta clara em cima do Renan. Na bola, Emerson entrou e tomou conta do jogo para a equipe do Rosário. Bom jogador, Emerson. Ele na bola. A chuveira na área do Guarani. Lucas preocupado. Movimentação. A bola na área. Pode ser agora. Quase chega firme o Renan. Acabou triscando na bola e Lucas catou firme, já saiu jogando. Tem pressa. Quer ampliar o marcador. Não quer dar sopa para o azar. Zé Antônio. Everton, Zé Antônio. Tabelinha. Jonas. Insiste Jonas, vai ganhando. A juiz marcou falta. Falta do Jonas em cima do lateral esquerdo, Leandro, do Rosário Central. Um abraço especial também ao Miltinho da Federação Sergipana de Futebol, acompanhando a gente. Alô, Reginaldo Gouveia, um forte abraço lá em Aracaju. Bebê, tem a chance de ampliar o marcador, chutou a bola. Cata firme mais uma vez Alício e ele sentiu, viu? Sentiu, acho que uma pancada, parece câimbra. Trenar, como eu falei nesse instante, o último passe está sendo sempre precipitado, né? Pelo lado direito, ia passando dois jogadores do Guarani, né? Ele podia até tocar pelo meio, mas ele preferiu jogar, dar um chute no gol, né? Que antes contundiu, né? Acho que ele chutou um pouco no chão, dá pra perceber aqui que ele chutou um pouco no chão, né? E aí teve algum problema, mas não tem que tocar, tem que procurar o melhor, mesmo ganhando 2-0 ou 3, tem que sempre estar mostrando o melhor futebol. É isso que tá precisando o Guarani. A gente vê que o ataque do Guarani não está funcionando bem. Está chegando, mas o principal, que é o chute no gol, né, que é a boa jogada, não está acontecendo. Não está acontecendo por causa disso, porque estão se precipitando, estão querendo só chutar no gol. E eu acredito que deveria sempre era tocar o mais próximo, tal, para ganhar e ganhar bonito, né? Não ficar nesse estilo de futebol como está acontecendo aqui, aquele, um futebol morno, né? Estamos ganhando 2-0, vamos segurar ou não querer tocar, né? Futebol hoje, além da força física, é o toque, né? A força física é o toque, né? A técnica, são vários fatores, enfim. Mas o Guarani tá faltando isso desde quando botou os 2-0, faltando o último toque, que era para chegar à conclusão mais fácil e poderá até ampliar o resultado. Tá aí o Galo Sertão, vai vencendo mais uma partida aqui no Caio Feitosa. No próximo compromisso do Guarani,
é justamente contra o próprio A, concorrente direto aí pela liderança, joga fora de casa. O próprio A está mandando os seus jogos em Alagoas, prepara uma grande festa, já que vai estar completando o ano, tá certo? O time do próprio A, e vai ter vai ser no dia 12, feriadão, né? Vão ter algumas comemorações alusivas aí ao aniversário do próprio A. E vai buscar vencer o Guarani, tem que vencer, se quiser continuar a competição, mesmo porque, Edgleitson, pega o Carmópolis lá, Carmópolis nesse grupo da morte, tá na terceira colocação, e vai sobrar pro próprio A, caso o Guarani vença aqui, né? Vai jogar a responsabilidade toda pro próprio A, que entre o próprio A e o Carmópolis, um deles vai deixar a competição nesse grupo da morte. Exatamente, ali como é uma situação complicada, né? E futebol, isso é bom, é bonito de ver. Quando há competitividade, é sempre bom o futebol. É sempre bom para o futebol, na verdade. Subiu de cabeça ali o Everton. Kleber. Arremesso lateral, tá falando mais nada, porque é lateral para o Guarani. Aliás, o Rosário. É, rapaz, a gente tem que agradecer a todos que estão assistindo em qualquer lugar, viu? Qualquer lugar que esteja assistindo a gente. Eu digo, Edgleitson, que nossos internautas são os melhores. Você não acredita? Eu sempre disse. E digo, né? Os nossos internautas são os melhores, né? Eu vou ler o comentário aqui, viu? Aí o Rosário. Cortou o Cirilo. Gabriel Santos, né, velho? Um forte abraço a Gabriel e todos. Aí que a gente costuma falar aqui, Edgleitson, nas Casas Bahia, né? Onde tem vários produtos, viu, Julinho? Rapaz. É, estão assistindo a gente em um lugar impróprio para menores de 18 anos. Estão assistindo a gente. A gente chega em tudo quanto é canto, rapaz. Muito obrigado a vocês que estão assistindo a gente em lugares também impróprios para menores de 18 anos. Muito obrigado ao Gabriel, viu? Gabriel. Provavelmente é solteiro, né? Vai descendo o Rosário. Birubiru. Já perdeu a bola. Kleber. Aciona o Cauã. Luiz Felipe. Tomou a bola. Pode ser agora, Jonas. Tem a chance de ampliar o marcador. Jonas vai fazer. Defendeu o Alício. Mais uma grande defesa, insiste Everton. Guilherme. Paulinho. Teve a grande chance agora de ampliar o marcador, Jonas. Jonas quer do Bucambo, viu? Everton, tá sozinho, pode ampliar, agora sim deu o corte, pra esquerda, corta o zagueiro Birubiru, vai chutar, chutou, corta o zagueiro novamente, bate e rebate ali, mais uma chance, Guilherme, perdeu a bola. Agora era a vez do Rosário, mas mesmo assim, não soube aproveitar. Agora começou a apelar, hein, Gabriel? Guilherme. José Santos. Everton. Tentou passar claramente, foi empurrado, tomou uma cotovelada e vai pintar amarelo. Ali me parece para o Leandro, lateral esquerdo do Rosário. Amarelo, mais um amarelo. É o terceiro cartão do jogo, Os três foram destinados aí ao time do Rosário Central, Leandro
cartão amarelo. Everton e Lucas Araújo já na bola. Vamos ver quem vai para a cobrança ali. É mais para Lucas. Já está acostumado a bater falta naquela localidade. E o Everton também ali está na bola. Pode pintar mais um gol do Galo do Sertão. Quase 40 minutos jogados. Lucas bateu a bola com perigo. Gol! Do Guarani! Lucas Araújo faz mais um golaço no Caio Feitosa. Guarani agora tem 3. Rosário Central não tem nada. É de Gledson Santana. Que golaço. Mais um golaço dele. Lucas Araújo, é de Gledson. Mas que golaço, Clenão. O Lucas bateu direto para o gol. Eu até pensei que ele ia dar um cruzamento, mas não foi um cruzamento, e sim um belo chutaço. Apesar que eu estava discutindo aqui com um amigo aqui, que eu destacava o Alice, o goleiro do Rosário Central, juntamente com o Jason, aqui como os melhores. Apesar que eu achei que houve um pouco de falha do Alício. Mas ele defendeu muita bola. O Lucas deu um chutaço e 3-0 para o Guarani. Né? Fez ampliar para a alegria de Moisés. Moisés, só faltava o terceiro gol. Então, Moisés, está aí, esse gol vai ser para você. Graças à festa, cravou aqui a de Iglesias 3-0 desde o início da partida, né? Vamos ver aí se acerta e se o Moisés também vai estar acertando. Zé Antônio. Rapaz, que lance inusitado agora. Que lance inusitado agora. Ia pegando de mão um recuo, né? Um recuo, o goleiro Alice acabou chutando a bola. Desviou no zagueiro, no próprio zagueiro, no marcador do time. E foi para escanteio, quem sabe na bola parada, mais um gol do Galo do Sertão aos 41 minutos, depois de um golaço aqui que o Alício, né, não foi bem na bola, mas mesmo com derrota vai sair ileso. Bola na área de cabeça, a bola vai passando, não saiu ainda, corta a zaga do Rosário. Tenta fazer o gol de honra, ainda sendo o Renan, já cortou a bola o José Santos, que é o lateral direito, tá para a esquerda. Edgleto, nada mais a Guarani, não, nada mais a temer, né? Nesse caso, tampa do caixão fechada e classificação garantida. Exatamente, né? Desde o início, né? O Guarani é desde o início que vem jogando esse futebol para ganhar, apesar da equipe do Rosário Central, ele teve certos momentos melhor do que o Guarani, mas o cansaço foi batendo, né? As substituições do Rosário Central, apesar não ter feito gols, mas o deu efeito. Você falou, destacou o Emerson, que eu falei nesse instante também, o próprio Emerson, o Hélio Davi, né, entraram muito bem, mas o cansaço vai batendo, o Guarani muito bem entrosado, dentro de casa. Não foi nada. Dentro de casa, então, mais justo seria o próprio Guarani ganhar, né? Apesar da equipe do Rosário, que, na minha opinião, dos times que jogou aqui, foi o time inferior, né? Foi o time mais inferior que jogou. Agora, o que destaca a equipe do Rosário Central é esse respeito que eu percebo. O time jogando 3-0, você não vê uma pancada, você não vê uma reclamação. Isso eu destaco. O fair play, que começa a falar, né, em inglês, né, que é o jogo limpo, eu dou a nota 10 para o Rosário Central, Clenar. Olha, o bebê já saiu do Guarani e
também agora quem saiu foi o José Santos, que é lateral direito, deu vaga aí ao Ícaro Alzenilton, jovem promessa aqui do nosso Galo do Sertão, aqui de Porto da Folha. O Lucas Araújo foi para o lado direito, enquanto isso o lateral esquerdo agora é o Ícaro Alzenilton. Olha, deixa eu fazer uma correção aqui, rapaz. Aqui na correria, eu acabei falando que o Jonas era do Mucambo. Jonas é filho, Adiglitz, do nosso amigo Jairo da Ilha de São Pedro, rapaz. O Jonas é índio. Filho do nosso amigo Jairo, lá da Ilha de São Pedro. Nosso amigo que está sempre assistindo a gente. Eu aproveito e mando um grande abraço a todos lá da tribo Xocó, nossos irmãos indígenas, que faz com que tenhamos tanto orgulho de termos a única tribo indígena do estado de Sergipe. Então, forte abraço a todos lá da tribo Xocó. Então, o Jonas que está jogando é índio, filho do nosso amigo Jairo, lá da Ilha de São Pedro. Corrigindo que eu falei que era do Mucambo, onde, na verdade, é filho do nosso amigo Jairo, que está assistindo a gente. Forte abraço também ao Denison Silva e todo o Cacique Bar. Forte abraço ao Cacique Bar e o pajé também, Jair, acompanhando a gente. Valeu, Jairo. Forte abraço lá na Ilha de São Pedro. Vem Everton. Lucas acionou o Everton, mas a bola foi muito longa. É lateral. Vamos ver quanto tempo o Jackson Ribeiro, sobrinho, vai estar acrescentando. Teve mais uma vez a parada técnica para reidratação. Já estamos aos 45 do segundo tempo. Tempo regulamentar já está indo embora. Falta no Ícaro Alzenilton. Jacobina com ela. Sem pressa nenhuma, mas aciona o Birubiru. Não está impedimento. Agora sim, marcou, estava sim. O Thiago Emanuel Reis acabou marcando. Aqui tem uma pergunta aqui do nosso amigo Marco Samuel Silva. Ele pergunta quem vai pegar quem e quando. Marco Samuel, vai pegar a equipe do Propiá, dia 12 agora, próxima semana, quinta-feira, lá na cidade de Colégio, porque o time de Propiá joga na cidade de Colégio, no estádio lá do Colégio. Então, dia 12 de outubro, enfrenta o Propiá lá no Colégio. E a gente lembra que essa vai ser a última partida. Acabou! Fim de jogo aqui no estádio Caio Feitosa. A torcida aplaude. O Guarani venceu por 3-0, garantindo aí a classificação para a próxima fase, mantendo essa tradição que o Guarani tem de sempre estar jogando, né, nessas competições estaduais e sempre chegando. Foi campeão 3 vezes nessa competição. Bateu, voltou, a torcida, claro, quer uma estabilidade do time na competição, quer que suba e não desça mais, porque a paixão aqui do povo é muito grande. E o Rosário, por sua vez, a gente abraça a todos que estão assistindo a gente e torcendo pelo Rosário. Infelizmente, mais uma derrota, se despede da competição de forma melancólica, né, o Rosário. A gente destacou aqui alguns outros atletas, um outro atleta que se destaca, inclusive o próprio Alício, que no terceiro gol contribuiu, mas num contexto geral foi muito bom, né? O Jason também, o 10, o Cauã, também gostei muito do Cauã, o Felipe, enfim, é um time individualmente até bom, mas no coletivo deixou a desejar na competição. O Guarani joga quinta-feira, a gente repete, contra o próprio A. A 93 Esportes, claro, vai estar transmitindo diretamente de Colégio em Alagoas. É a última partida do Guarani na primeira fase. Depois, o próprio A recebe, eu falo esses times de forma específica, porque são os que estão brigando pela classificação. Então, o próprio A vai estar vai enfrentar o Carmópolis lá em Carmópolis, e é um jogo muito difícil e que vai selar a classificação de um outro. Edgledson, para a gente passar a régua aqui nessa transmissão, eu quero que você fale aí, faça o panorama geral da partida. Então, Clenar,
Primeiro, eu destaco o respeito mútuo de ambas as equipes, né? Acho que o jogo hoje não foi um belo jogo, um belo futebol jogado, não foi. Mas foi jogado com muito respeito. A gente não viu um atleta de nenhuma equipe em direção ao árbitro ou do próprio jogador procurando problema. Até agora, estou olhando aqui eles falando um com o outro, né? A gente vê o mesmo respeito, mesmo perdendo 3-0. Mas futebol é isso, né? Vou destacar o árbitro, né? O árbitro a gente vê muito novo, mas uma certa experiência a nível nacional, então contribuiu para isso. O Guarani em si jogou o que vem jogando, uma equipe bem entrosada, bem treinada, bem qualificada e bem preparada. Porque a parte física aqui do Guarani, o professor Carlos Alexandre, eu acompanho ele nas redes sociais e vejo, tá botando pesado, tá? A nível europeu, tá quase nível europeu, assim, ou seja, com pouca estrutura, mas o profissionalismo acima da média, né? E a equipe do Rosário Central é uma equipe que tem muito futuro pela frente, né? Muito atleta novo, perceber familiares, né, do jeito meu, que é da Bahia, deve ter atleta, a gente, como é uma cidade um pouco distante daqui, a gente não tem muito contato com essa equipe, mas as familiares, as pessoas vão nos informando aqui, a gente percebe que tem muitos atletas da Bahia. Enfim, foi um jogo que ganhou quem mereceu, que foi o Guarani. Agora, quinta-feira, lá em Propriá, que vai ser um super jogaço, porque a equipe de Propriá é muito boa, né? É aguardar esse dia 12, esse dia das crianças, dia de Nossa Senhora Aparecida, né? E ver como é que vai se sair as equipes do Guarani e Propriá, né? Não mais, um abraço para todos aí que mandaram mensagem. Criou o TVAN Futebol Clube Oficial, não sei, criaram isso aqui, nem sabia disso. Rapidinho, eu vim aqui. Eu teve aí, manda um alô para minha prima Paula Tejanos. Paula Tejanos, um abraço aí, né? Enfim, vamos ver o que é que vai dar no final de quinta-feira. Aí a gente vai ver quem é primeiro, segundo e assim por diante. Você acabou caindo na pegadinha, rapaz. Você com tantos anos de carreira, rapaz. Ai, ai, ai. Um forte abraço. A todos que assistiram a gente, agradecendo de forma especial a todos os colaboradores, também especial ao Thiago Santana, apoiando a nossa transmissão, amigo dos buraqueiros, alô, a todos que fazem o JM, forte abraço a Joãozinho, Maria, o Celina, a todos que fazem mesmo essa grande empresa, o Hipermercado JM, também abraçando a Prefeitura do Municipal de Porto da Folha e ao presidente da nossa querida Câmara de Vereadores, o Marcel da LL. Um forte abraço a todos que estão nos assistindo e em especial também a equipe da 93 Esportes pela confiança em nosso trabalho. No mais, tenham todos uma excelente tarde e até, olha, daqui a pouco a TVN volta com a Santa Missa diretamente da Igreja Matriz de Porto da Folha.